operacionais. Prove seu valor. Bem-vindo a Howling Abyss. Não tenha pressa. Eu já estou morto mesmo. Tropas liberadas. Hurry!
diária ativada. Séculos à frente deles. Muito obrigado. Há mais matança para fazer. Inimigo enfurecido. Ah!
Você eliminou um inimigo. Neutralizado. Aliado foi eliminado. Boa escolha! Esse aí já viu um monte de sangue. Inimigo enfurecido. Um aliado foi eliminado. Normalmente funciona. Destruído. Double kill, inimigo.